cuando Jesús resucita en la cruz del Calvario, el gobierno de Satanás, el trono de Satanás, es quitado. Não é mais tempo de viver em briga, em murmuração, em contenda. Há sinais nos céus. Jesus está voltando. Veja, ou você flui em dons, ou alguma coisa está te prendendo. Porque qual é o natural da sua vida? É fluir em dons. Olá, Deus é maravilhoso, Ele reina. Por isso eu tenho certeza que não há situação na tua vida que Deus não possa te ajudar. Deus tem os sonhos mais lindos para você e Ele quer abençoar a tua história. No tema de hoje, quero falar sobre cura da alma, um processo de santificação. Leia o texto de Salmo 139:14. Olha que texto maravilhoso. Eu te louvarei, porque de um modo assombroso e tão maravilhoso fui feito. Maravilhosas são as tuas obras e a minha alma o sabe muito bem. É importantíssimo que a nossa alma esteja santificada, esteja curada, para que a gente possa conhecer a obra que Deus fez. Conhecer a obra que Deus fez em nós. Saiba que a obra de Cristo que você é extraordinária. Vamos parar aqui e pensar em alguns pontos sobre a alma. Eu entendo que a alma do homem é a sede da memória, dos sentimentos, emoções, inteligência, personalidade e vontade. Entendo que quando falo de santificação, cura da alma, eu estou falando cura e santificação da memória, sentimentos, emoções, inteligência, personalidade e vontade. Para que isso aconteça, você precisa, eu preciso, nós precisamos dar lugar ao Espírito Santo. Nós precisamos permitir que o Espírito Santo venha sobre as nossas vidas, nos santificar, nos purificar, tirar aquilo que se diz verdade, mas é mentira, que se diz verdade, mas é engano, que se diz verdade, mas na verdade, como ficou uma redundância aí, que se diz verdade, mas na verdade é um baita engano, uma baita prisão. Nós precisamos de Deus para nos levar à verdade. A palavra de Deus diz assim: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Essa liberdade aqui eu chamo de santificação. Olha o que diz a Bíblia, está escrito em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 23. E o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo. De novo, o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo. E aí ele fala de uma santidade extraordinária, porque ele fala: e todo o vosso espírito, toda a vossa alma e todo o vosso corpo sejam plenamente conservados, irrepreensíveis, para a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus quer que a tua alma seja limpa, que a tua alma seja irrepreensível. E a Bíblia diz que é Deus que nos santifica em tudo. A palavra de Deus nos mostra, que quando Jesus vem, dentro do projeto maravilhoso da salvação do Pai, o Pai envia Cristo, e quando Cristo vem, Ele abre uma porta para que o espírito que estava morto por causa do pecado seja recriado. A alma, né? A alma que estava ali cheia de vergonha, insegurança, irresponsabilidade, fuga, medo, culpa, complexos, e você pode ver isso em Gênesis 3, de 8 a 13, quando Adão pecou, a alma que estava cheia dessas doenças aí, enfermidades, ela é restaurada. E graças a Deus, o corpo é liberto. É que eu faço um parênteses, não sei se você sabe, mas a maior parte das enfermidades do nosso corpo são enfermidades na alma. Resultado de uma alma bagunçada, de uma alma enferma. Mas há um sonho de Deus, curar a tua alma. Ou seja, há um sonho de Deus, santificar a tua alma. A palavra de Deus nos ensina algo. Em Romanos 7, de 15 a 21, não vou conseguir ler tudo o que está ali, mas Paulo está dizendo, puxa,
O bem que quero fazer, eu não faço. E o mal que não quero, eu faço o tempo todo. O que Paulo está dizendo? Uau, há uma complicação em mim. O profeta diz também, o profeta Jeremias diz, enganoso é o coração do homem, incorrigível. Mas, graças a Deus. Por quê? Porque a palavra de Deus, ela nos mostra que Jesus, ele veio para renovar a nossa mente. Ele veio para renovar a nossa alma. Ele veio para purificar o nosso coração. A Bíblia diz em 1 João 1:9, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar, e não só perdoar, purificar de toda injustiça. Por isso a palavra de Deus diz, o profeta Malaquias diz assim, que Jesus viria como fogo de ourives, Jesus viria como sabão de lavandeiros para nos purificar. Então, hoje, o que eu quero dizer para você? Permita que o Espírito Santo de Deus possa te levar à verdade, à palavra de Deus. E quando ele te levar à verdade, à palavra de Deus, ele possa, através dessa verdade, da palavra, pelo convencimento do Espírito, mudar a tua memória. Que tudo aquilo que está na tua memória, que te traz medo, insegurança, mal-estar, possa ser renovado na verdade da palavra. Sentimentos, inteligência. Veja, há inteligências, existem inteligências que são satânicas. A palavra de Deus diz que a sabedoria que vem do alto é pura. Mas existem algumas que são animais e diabólicas. Que você deixe Deus curar a tua sabedoria. Mas, personalidade. Tem gente que diz que quando uma pessoa é mau caráter, não tem quem resolva. Eu tenho uma boa informação para você. Jesus resolve qualquer coisa. Jesus cura qualquer coisa. E a tua personalidade, o teu caráter pode ser transformado. Você era mentiroso? Em Jesus você pode deixar de ser. Você passava a perna nos outros, fazia mau negócio, prejudicava pessoas. Em Jesus você pode mudar. É permitir que o Espírito Santo venha santificar quem você é. A minha boa notícia é, existe um Deus, um único Deus que te ama, que enviou Jesus para santificar a tua vida. E nós chamamos isso de cura interior, cura da alma. Permita que o Espírito Santo entre na tua vida e rompa com esses gigantes, porque você é o melhor de Deus. Hoje, quero falar de algo que tem impedido muitos cristãos de viverem o melhor de Deus. Você deve conhecer aquele texto de João 10:10. Diz que o ladrão só veio para roubar, matar e destruir, e Jesus diz, mas eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Esse tema hoje eu chamei de feche as portas na cara do diabo. Você precisa fechar toda a porta aberta na tua vida, na cara do diabo.